Queridas amigas, queridos amigos, estamos de volta com mais um plantão de respostas. Gisela, se Deus é perfeição, por que não criou um universo perfeito? Não sei qual é o sentido que a pessoa que elaborou a pergunta quis dizer. Se é um universo maravilhoso, com tudo pronto, com os homens já nascendo como são, sem nenhuma mudança, estático. Isso é um grande erro conceitual. Todo o universo é dinâmico, tudo se modifica, tudo evolui, seja no campo do desenvolvimento, na evolução dos seres, seja no campo da evolução do arcabouço físico, material, dos planetas, estrelas, tudo, tudo, sóis, tudo está em evolução contínua. Se não fosse assim, nós já encontraremos isso pronto, tudo pronto, uma natureza perfeita, sem desequilíbrios. E nós não nos esforçaríamos para aprender, nem para mudar, nem para melhorar. Nós não evoluiríamos. Então, esse mecanismo é um mecanismo maravilhoso que nos permite evoluir juntamente com toda a criação. Porque alguns se esforçam tanto e passam por tantos dissabores, enquanto outros deleitam nos abusos e nada sofrem? Gente, aí tem a questão das provas, não é, que são necessárias para nós repararmos equívocos, desajustes do passado, digo de outras existências. Todos têm a sua oportunidade, mais cedo ou mais tarde encarnam para se acertar com pessoas ou consigo próprio sobre as questões que puseram a perder. Então, nós podemos escolher, a maioria do planeta escolhe, existem aqueles que são a reencarnação compulsória, situações mais difíceis para viver. E aqueles que escolhem, o que às vezes é imposto também, mas escolhe uma situação de muito conforto, mas todos têm compromisso com esse passado. Aquele que veio em dificuldades, se ele superar essas dificuldades, ele terá alcançado um grau muito importante no, na sua recuperação e na sua evolução. Se aquele que veio na fartura, na riqueza e tudo mais, e não faz nada, só aproveita a vida. Ninguém vem para desfrute. A gente vem para trabalhar, a gente vem para aprender, a gente vem para fazer o bem, para ajudar os outros. Quem assim não se comporta está contraindo débitos que certamente vão ter que pagar, não é, se acertar em encarnações futuras. E sabe-se lá se as condições não serão terríveis. O que as vibrações e as preces causam no ambiente e nas pessoas? Bem, então, quando nós pensamos, nós sentimos, nós emitimos ondas que se propagam no plano espiritual, não é? Porque nas ondas físicas a gente vê a luz, o som, e na superfície da água e tudo mais. No plano espiritual existem as ondas são de caráter espiritual, são fluidos que se propagam no espaço, em distâncias de acordo com a qualidade delas, do pensamento e do sentimento. Se são bons sentimentos, boas vibrações, essa onda vai alcançar o objeto, pode ser uma pessoa ou pessoas, vai alcançá-la. E o que que ela pode promover? Se a pessoa está precisando de uma força, um amparo maior para vencer uma doença, para aliviar essa doença, ou seja, para se equilibrar, essa pessoa vai receber, e a pessoa que emitiu esse sentimento também vai receber isso daí. No caso contrário, quando é uma situação ruim, de maus pensamentos, a pessoa que emite também vai sentir as coisas ruins que ela está querendo para o outro. No ambiente, vamos considerar um ambiente doméstico, mas pode ser um centro espírita, pode ser um templo, não é? As preces, as vibrações, têm a possibilidade de promover a higienização. Por que a higienização? Porque esses lugares são muito objeto, né, de invasões de pessoas que não querem, espíritos que não querem o bem. Eles podem estar lá contaminando o ambiente com seus fluidos negativos, deletérios, que precisam ser retirados dali, num lar para que tenha um equilíbrio, que tenha uma harmonia, um entendimento maior. Então, as orações, as vibrações têm essa propriedade. Então, nós temos que orar, não é? Porque em qualquer circunstância, uma boa oração, um bom sentimento, vai ajudar alguém.
Como os médiuns podem se equilibrar, já que estão privados de trabalhar mais efetivamente nas casas espíritas? Então, está todo mundo sentindo falta do trabalho na casa espírita, né? Mas parece que estamos de castigo. Na verdade, é um momento, isso daí é temporário, não vai ficar definitivamente. A gente tem fé que isso realmente acabe e da melhor forma possível, todo mundo vacinado e a gente vai voltar ao trabalho na casa espírita. Por enquanto, o que os médiuns podem fazer para se equilibrarem? Ora, o médium precisa estudar muito. Não é a maioria, bom, é a maioria estuda, né? Mas existem aqueles que não estudam. Mesmo aqueles que já vinham estudando, vamos estudar, vamos continuar estudando. É importante o estudo para o médium, para ele conhecer como funciona a mediunidade, para não ser alvo da ação daqueles espíritos que não desejam o bem, que vulgarmente se chama de obsessor. Então é muito perigoso isso? É, mas o médium tem recursos para se manter equilibrado. O médium, todo mundo que trabalha na casa espírita tem isso. No, quando tem o trabalho mediúnico, a gente muda o comportamento, a gente fica mais paciente, mais tolerante, a gente não entra nas encrencas. Isso deveria ser todos os dias de todos os anos das nossas vidas, médiuns ou não, não é? Mas o médium tem que se esforçar para ser assim, mesmo que não esteja executando esse trabalho lá na casa espírita. Dr. Bezerra de Menezes, no livro Dramas da Obsessão, ele fala que não precisaria trabalho mediúnico para socorrer aqueles espíritos endurecidos, porque eles fazem isso no plano espiritual sem o concurso dos encarnados. Mas para os encarnados, é para nós mesmos, é que nós precisamos desse trabalho ainda. A pandemia do Covid pode ser considerada um resgate coletivo? Sim, embora assim, se a gente considerar o planeta, se a gente considerar o planeta um ambiente único, que é, né? Seguramente a cada segundo tem um, dois desencarnando, certo? No Brasil, hoje, nós estamos com mais de 1.500, estamos caminhando para 2 mil mortos. 2 mil mortos é uma coisa muito triste. Equivale à queda de avião, de cinco aviões, todo dia, todo dia, todo dia, todo dia, caindo um monte de avião. Então, esses espíritos, eles desencarnam e eles precisam de auxílio, que são os resgates espirituais, né, dos espíritos, das equipes socorristas. Então, a gente pode ver o que o Kardec coloca no Livro dos Espíritos como os flagelos destruidores. Ele fala a peste, não é? A inundação, os fenômenos naturais e tudo mais, se enquadra. Então, a gente vê que os objetivos daquele avião que cai, daquelas pessoas que estão ali, os passageiros, que vão desencarnar, vão ser auxiliados. Por que que eles estavam ali, não é? Seguramente, eles têm algum débito do passado. Ou também eles podem estar contribuindo para a ciência, para, por exemplo, o desenvolvimento da aviação, que nós sabemos que evoluiu imensamente nesses últimos 50 anos. No caso da pandemia, tem o seu lado positivo, que é esse, está permitindo a evolução da medicina, a evolução de todas as áreas ligadas à medicina, seja na descoberta do comportamento do vírus, seja na criação das vacinas. Então, nós temos lados positivos, mas por quê? A gente não aprenderia senão pela dor, não é? Pelo estado de evolução que nós temos ainda aqui no planeta. Como os pais podem manter as crianças interessadas no Evangelho, já que as aulas de moral cristã infantil estão interrompidas momentaneamente? Então, é momentaneamente bem colocado, né? Tem que ter a paciência que a gente está falando e insistindo. Se a gente olhar lá nos livros do Emmanuel, ele trata muito da paciência. A gente realmente não tem paciência para tocar as coisas, não é? Mudamos, a vida mudou muito para todo mundo. Quando diz respeito às crianças, imagina, nós estamos num conforto, nas nossas casas, com a internet. Agora imagine aquela família que vive lá naquelas condições difíceis, um quarto para toda a família, os pais, os filhos, às vezes outras pessoas. Então imagina as dificuldades, a gente não deveria reclamar, não é verdade? Eles sim estão em condição difícil.
Então, para as crianças é muito difícil, porque criança quer espaço, elas têm muita energia, precisam gastar energia. Então, é preciso preparar as crianças. Vamos preparar as crianças, porque o tempo vai passar, não é? E que os pais assumam essa responsabilidade, que não podem deixar agora no momento para os centros, as casas espíritas. Então, esses pais que façam isso, estudem o evangelho com os filhos, isso é muito prazeroso quando há um entendimento entre pais e filhos. Busquemos esse entendimento. Como as pessoas que convivem com familiares com problemas psíquicos e obsessivos podem se fortalecer para não adoecerem também? Olha, essa daí a gente se pergunta, e antes da pandemia, como é que nós nos comportávamos em relação a essas pessoas? Será que nós fomos ausentes? Então, até uma hora de acerto, não é verdade? Vamos nos acertar com elas. Vamos ser pacientes. Vamos tolerar. A situação está difícil para nós, para elas ainda mais. E tem muita gente se desequilibrando, porque tem muita ansiedade. E ansiedade é uma coisa, a gente não sabe exatamente como vai ser o futuro, o que que vai acontecer depois. Isso está deixando as pessoas doentes. Gente, vai passar. Vamos procurar no estudo, nas orações, no trabalho manual, o trabalho em casa, tem muita coisa para se fazer dentro da casa, melhorar o ambiente da casa, a aparência da casa, tudo isso ajuda muito. E com essas pessoas doentes, a gente tem que se esforçar e entender a condição dela e ajudá-las. Como encarar a morte de forma menos desesperadora? Bem, eu vou colocar então, para exemplificar, uma pessoa que está desencarnando ou que está em vias de desencarnar pelo Covid-19, que a pessoa sofre demais. Então, quando essa pessoa vai para um hospital que vai ficar internada e depois transfere para a UTI, realmente é uma condição muito difícil. Muitos não saem da UTI, a gente vê isso nos jornais, não é? E também já estamos convivendo todos com pessoas que estão contraindo isso e são da família, né? Está chegando nos nossos pés, a água está chegando nos nossos pés. Então, como é que fica aquela pessoa? O que que ela pode fazer nessa situação extrema de dor, do afastamento dos seus familiares? Qualquer condição social, a pessoa está chegando junto, não é? Na mesma situação. Olha, preparar para a morte, quem se preparou durante a vida. Agora existe sim sempre um tempo em que nós podemos melhorar, sermos melhores, termos sentimentos bons, procurar nas orações o auxílio e o recurso que nós podemos receber do alto. Os familiares têm um papel fundamental nas orações, nos casos que nós conhecemos na casa espírita, ou seja, na vida cotidiana nossa, todos que foram alvos de orações, de vibrações, lógico, porque existe um plano divino por trás, às vezes é do desencarne, mas aqueles, todos eles tiveram as suas orações, que vieram para confortar, para aliviar o sofrimento, e todos sentiram a diferença, sentiram o efeito das preces. Então, o que nós podemos fazer é isso. O que a privação de ir e vir, de ter contato físico, até mesmo a privação de trabalhar, isto é, o desemprego em massa, pode nos ensinar e fortalecer? Olha, fortalecer, bem, a gente tem que se escorar em princípios, não é? Veja, nós somos muito frágeis ainda nessa questão de princípios. Mas aquele que tem uma vida mais voltada não somente por si, ou seja, a pessoa não egoísta, aquela pessoa que sempre procura ajudar os outros de alguma forma, existem formas e formas de ajuda, nem sempre físicas, não é? Essa pessoa, ela vai ter uma condução melhor durante esse processo de isolamento. Tá difícil para todo mundo, tá difícil. Muita gente não está aguentando e muita gente está se atirando numa situação de indisciplina, de rebeldia, se expondo, pouco cuidando de sua vida. Mas o isolamento, ele tem isso que nós já falamos, é para a pessoa se dedicar ao estudo, à prece e tudo mais. Quanto ao trabalho, o Kardec coloca que o desemprego
é um dos flagelos destruidores, porque diminui, a pessoa não tem como, o que comer, aí o consumo abaixa e aí entram outros setores, entram também em colapso, então é um flagelo que vai em cadeia, não é? O Kardec, no livro dos Espíritos, no capítulo Lei do Trabalho, ele coloca sobre isso, que dos flagelos destruidores, a fome é um flagelo, o desemprego é um flagelo, não é? Por que que nós temos tanto desemprego? Existem alternâncias de períodos que são melhores com períodos que são terríveis, como que nós estamos passando agora. Isso é normal, gente, ou seja, depois vai melhorar. Né? Vai melhorar. O quanto vai depender muito de nós, muito. O quanto vai melhorar. Mas o Kardec coloca que as pessoas, todo dia, são lançados, ele fala, aluviões de indivíduos na sociedade, sem preparo, sem disciplina, são imprevidentes, não se, só têm instintos, não é? E para essas pessoas, elas não têm educação. Mas ele fala que não é educação comum, não é essa dos livros nem das escolas, é a educação do caráter. Que quando a pessoa conhecer essa educação, ela estará preparada para enfrentar ele olha o termo que ele usa, os maus dias que virão, que serão inevitáveis. O Kardec tinha aquela predição ali que ele colocou exatamente o que nós estamos passando isso. As pessoas estão passando essa dificuldade toda, porque não se prepararam para o amanhã. O que nós tivemos de pensamento até agora em nos prepararmos para possivelmente situações difíceis? Os espíritos continuam a avisar. Vem tempos difíceis aí. O Emmanuel falou muito. Vem tempos difíceis aí. O que que nós fizemos? Nada. Continuou todo mundo na flauta. Agora estamos colhendo os frutos da nossa incaução, da nossa falta de cuidado com o planeta. O que dizer dessa complexidade sexual que vemos hoje? É tudo normal? Olha, essa palavra normal, aí no caso, ela não é boa. Vejam que no Livro dos Espíritos, na questão 202, o Kardec pergunta aos espíritos o seguinte: quando errante, ou seja, na erraticidade, o que prefere o espírito? Encarnar num corpo de um homem ou no corpo de uma mulher? E aí os espíritos respondem para ele. Isso pouco lhe importa. O que o guia na escolha são as tarefas, as provas pelas quais ele terá que passar. O Emmanuel, no livro Vida e Sexo, ele coloca o seguinte, analisando essa questão, que é compreensível que ocorram essas variações, essa chamada complexidade, vamos chamar de diversidade, na questão do sexo, que a reencarnação explica perfeitamente o que é isso. E aí ele vem tecendo, né, no caso que nasce com preferência de tal, preferência de tal, ele faz uma análise disso. Mas ele coloca o seguinte, que quem definiu o que é normal, o que não é normal, foi a sociedade humana, que ela pegou aquilo que predomina na sociedade, que são os heterossexuais, e colocou de fora toda essa variedade, essa diversidade que nós temos na relação ao sexo. E que todos são iguais, que todos merecem o mesmo tipo de tratamento, o mesmo tipo de educação, então todos merecem respeito, heterossexuais ou não héteros. Então, é essa a posição da doutrina espírita, que nós temos que aprender isso, a conviver com isso, porque faz parte da evolução humana aqui na Terra. Então é bom nós eliminarmos essa questão de que não é normal, aquela pessoa não é normal porque ou é LGBTI, não é? Na verdade, somos todos irmãos. E isso vale também para outras questões de preconceitos raciais, seja negro, seja índio, seja a mulher também contra a mulher. Tudo isso está enquadrado aí. Bem, nós terminamos agora. E nós agradecemos a vocês por estarem conosco e nós vamos voltar em breve. Um abraço a todos vocês.